guardem riquezas neste mundo, onde as traças e a ferrugem destroem e os ladrões podem roubar. Ao contrário, guardem riquezas no céu, onde as traças e a ferrugem não podem destruir, nem os ladrões podem roubar. Eu digo a vocês, onde estiverem as suas riquezas, aí também estará o seu coração. Something about Jesus that makes me feel good.